Bom dia, estou aqui eu admirando o meu mini deserto. Resolvi fazer um vídeo para mostrar como que tá lindo o meu mini deserto. Tá um pouco pegando sombra, não vai dar para ver direito, mas essa coroa de frade tá linda. Essa é da pequena, tá saindo já o cefalho, que chama cefalo, sei lá o que que é. A coroinha tá saindo. Olha aqui o meu espantalho. O coisa. Então tá lindo, gente. Eu tava arrancando o matinho. Esse matinho nasce direto. É um atrevido esse mato. Aí eu tô aqui arrancando, admirando. Aí falei, vou gravar um vídeo só pra atualizar como que tá o meu mini deserto. E tá cada dia mais lindo, meu menino deserto. Olha essa mamilara, que coisa mais fofa. Cheia de semente, cheia de mudinha. Onde cai a semente já estoura tudo. Olha o meu sapo, todo folgado aqui embaixo da estapelha. Olha o tanto de matinho que tem aqui, gente. Mas é uma diversão, né? A gente distrai. Enquanto distrai, vai limpando o matinho. E vai limpando a plantinha, vai observando o que é que tem com ela de errado. Tirando as flores secas. Tô também apaixonada por esse. Opuntia? É um opuntia. Olha o espinho, olha. Gruda tudo no dedo. Mas meu dedo já tá igual casca de tatu. Já nem espeta mais de tanto espinho. Olha essa coroa. Tanto de florzinha. E ela tá abrindo mais lá no final da tarde. Não sei o que tá acontecendo com ela. Tá meio bipolar. A Jô me mostrou lá no nosso grupo um cacto dela que é colunar. Mas não é igual esse aqui não, Jô. Esse meu aqui é azul. Aquele seu é gordo, tá lindo seu. Então aqui tá tudo lindo, gente. Esse aqui tá só que estoura semente. Eu tô deixando a semente aqui mesmo pra germinar aqui mesmo no pé do vaso. Porque é muita semente pra gente fazer mudinha, se for pôr tudo em um vasinho só, né? Então aí ela vai se virar. Tá tudo lindo por aqui. Olha aqui que lindo. Minha eufórbia tá lindona. O sol aqui não vai deixar eu mostrar direito, mas olha a altura que tá esse cacto aqui. Quando ele é novo, o pessoal chama ele de cabeça de velho. Realmente, é igual uma cabecinha de velho quando tá novinho. Mas olha a situação, ele tá num vaso. Não sei se já grudou a raiz no chão, só sei que ele tá quase chegando na fiação. Não sei o que que eu faço. Eu tô me enroscando aqui nos espinhos. Tudo lindo. Esse amarelinho. Por que será, gente, que vaso de barro suga tanto a força do cacto, né? Demora muito. Olha só. Mas também é bom o vaso de barro, porque no período da chuva a água vai rapidão, né? Evapora. Olha, quando não é pra ser, acontece, né? Foi umas folhinhas aqui da Metallica e da Black Prince, pensando que não ia dar certo. Não é que pegou tudo. Olha lá o tanto de folhinha. Agora eu tô com dó de tirar. E eu tava mostrando o meu mini deserto, já escapei pro outro lado, né, gente? Mas aqui é uns vasos que eu coloquei em volta. Essa, opuntia. O Puntia? O Puntia. Vixe, Maria, eu sempre me enrolo nos nomes. Essa palminha aqui é azuladinha, tá lindinha. Ficou tudo lindo. Então eu coloquei esses vasinhos em volta. Você sabe que isso aqui é uma antena, né? Uma antena parabólica que eu achei. Montei esse mini deserto. Tá lindo, né? É só pra mostrar esse mini deserto, atualizar um pouco como que tá lindo.
Lindo, lindo. Amo meu mini deserto. Olha a coisa lá protegendo. Tá lindo. É um vídeo curtinho, só para atualizar, que eu não tinha mais feito nenhum vídeo pro canal. Só desafio, desafio. Daí eu falei, vou mostrar um pouco do meu mini deserto. Tá bom, meus amores? Espero que vocês gostem do meu mini deserto. Eu amo esse mini deserto, tá dando muito certo. Cada dia tá mais lindo. Vou continuar aqui tirando os matinhos. Olha, eu coloquei uma folhinha dessa... Como chama ela? Bronze? Tá vermelhinha, que não dá pra ver direito, mas tá uma lindeza. Então vou ficando por aqui, tá bom, meus amores? Beijo, minhas lindas do grupo falando sobre plantas. Minhas lindas, amo vocês. Beijo, beijo, beijo.